Olá, sejam bem-vindos à Rede Previdência e ao Previdência Hoje em 10 Minutos. O programa que está sempre deixando você atualizado no mundo previdenciário. Hoje é quinta-feira, meu nome é Lisiane Guerin e eu estou aqui trazendo todas as atualizações, decisões dos tribunais, tudo que tiver de interessante no dia, pode ter certeza que a gente reúne para trazer para vocês. Hoje eu vou trazer as seguintes notícias. Eu vou falar de uma decisão da Sexta Vara Federal de São Paulo que concedeu o benefício de pensão por morte a uma idosa que era dependente da sua filha. Vou trazer uma notícia bem boa aqui para os segurados e para todos que procuram o INSS sobre as ligações para o 135. Então, fica acompanhando que eu vou falar detalhes depois. E, por fim, eu vou falar sobre uma decisão do TRF4, onde foi concedido auxílio-transporte a uma idosa funcionária do INSS. Antes de eu começar a falar das notícias, lembro a todos que estão acompanhando a Rede Previdência para deixar o seu like nesse vídeo se você curtir, se inscrever aqui no canal para estar sempre atualizado dos nossos conteúdos. Notícias, vocês já sabem, de segunda a sexta-feira sempre tem Previdência Hoje em 10 Minutos e a gente traz aí notícias do dia, de poucos dias, sempre coisa muito nova, trazemos decisões importantes dos tribunais, então não deixa de acompanhar. E não esqueça também, se quiser entrar em contato conosco, deixe o seu comentário nesse vídeo, sua crítica, sua reclamação, sua dúvida também, ou pelos nossos canais no Instagram, @redeprevidencia, ou se quiser me mandar uma mensagem também, @lisianeguerin. Espero todos vocês mandando aqui dúvidas, críticas, elogios, para a gente saber se o conteúdo está valendo a pena. E vamos de notícia, né? Porque a gente não tem tempo a perder. Vou falar, então, de uma decisão da Sexta Vara Federal de Campinas, São Paulo, que foi a seguinte. Idosa dependente da filha falecida tem direito à pensão por morte. O que aconteceu? Essa senhora, ela era dependente financeiramente da filha. A filha veio a falecer. E ela ficou aí numa situação de vulnerabilidade, pediu a pensão por morte e foi administrativamente negada pelo INSS. O INSS, então, alegou que ela não comprovava dependência financeira da sua filha, que é um dos requisitos, nesse caso, para a concessão da pensão por morte. Vou só explicar aqui de uma maneira bem breve para quem não está familiarizado aí com a pensão por morte. A pensão por morte, ela é dividida em três classes. A primeira classe, cônjuges, companheiros e filhos menores de 21 anos, ou até mesmo filhos maiores, mas com alguma doença, alguma invalidez que era chamada, né, antigamente. Essa classe, que são os primeiros dependentes, eles não precisam comprovar dependência econômica. Então, ou seja, filho menor de idade, marido ou companheiro, claro que o companheiro ele vai ter que comprovar a união, né? Porque aí a união não está documentada, vai ter que comprovar de alguma forma a união com a pessoa falecida. Mas eles não precisam comprovar uma dependência financeira. No caso, se não possui filhos e se não tem cônjuge ou companheiro, a pensão por morte pode ser concedida para os pais. E é o caso que eu estou falando aqui, que foi a mãe, né, dessa mulher que faleceu, ela solicitou. Só que na segunda classe, o INSS que cobra que o requisito é comprove dependência financeira da pessoa que faleceu. Então o INSS alegou que ela não tinha a dependência financeira, e aí a sexta vara decidiu que sim, que ela teria direito. O INSS ia falar que era decisão do tribunal, mas isso é outra notícia. Então, assim, o INSS administrativamente negou o benefício dela, né? Tendencioso sempre ia negar. Então, negou o benefício dela, ela foi para a justiça, e aí foi concedida a Sexta Vara Federal de Campinas. E aí eu vou trazer um trechinho, sempre gosto de falar de uns trechos das decisões, que diz o quê? A Vara Federal entendeu que, de fato, existia uma relação de dependência econômica da idosa com a filha. Ainda constatou-se que a idosa não possuía renda própria antes do óbito. Dessa forma, a vara garantiu a concessão da pensão por morte para a idosa devido à dependência econômica comprovada. Inclusive, ela morava já com a filha, era realmente dependente financeira, né? E a segunda notícia que eu acho muito boa, que eu vou trazer para vocês, gente,
é que vai facilitar muito a vida dos segurados. A gente que trabalha na advocacia ou que tem qualquer contato para pedir benefício, para ter que falar com o INSS, a gente sabe, né? Canais de atendimento, meu INSS, né? Aplicativo ou no site, meu INSS, ou pelo 135. Só que todo mundo sabe que o 135, as ligações gratuitas são apenas de telefones fixos. E muitas vezes o pessoal mais simples, mais humilde, não tem como ter um telefone fixo. Hoje em dia, a gente teve essa mudança, né? Antigamente, a gente tinha muito telefone fixo e tal. Agora já é mais difícil, né? Uma pessoa que não usa para o trabalho, enfim, que não tem uma empresa, que não tem a necessidade, ela vai ter ali o seu celular e apenas isso. E agora, então, a ideia foi publicado já no Diário Oficial da União, que as ligações realizadas com aparelhos móveis para a central de atendimento do INSS no telefone 135 também serão gratuitas. E aí, além disso, foi publicado um edital em 21 de outubro, com o objetivo de contratar uma empresa, né, uma licitação que vai possibilitar essas ligações gratuitas. A previsão desse serviço começar a funcionar é dezembro de 2022. Bom, então acho que isso vai facilitar, se realmente funcionar, vamos ver como vai ser no mês que vem, vai realmente facilitar o acesso dos segurados aos serviços disponíveis no 135, que vou dar um exemplo deles: consultar o valor de benefício, dar a entrada na aposentadoria, consultar status de solicitações, solicitar pensão por morte, verificar data de perícia. Então, vários serviços os segurados vão conseguir ligando para o 135. E por fim, eu vou falar de um assunto que, na verdade, ele nem é tão previdenciário, mas a gente está falando aqui de benefício, a gente está falando aqui de INSS, pega um pouco aqui direitos trabalhistas, mas eu achei interessante trazer para vocês, até porque o nosso público não é limitado, né? Então é importante trazer aqui muita informação para todo mundo que está nos acompanhando. E é o seguinte: Justiça concede auxílio transporte à servidora do INSS. Nesse caso, a gente era uma servidora do INSS, ela era técnica do Seguro Social e ela recebia um auxílio transporte para se locomover até o INSS. E o que que aconteceu? Ela completou 65 anos de idade e o INSS cancelou, dizendo que ela poderia utilizar o transporte público de forma gratuita. Ela, então, inconformada, recorreu, né? Ela é Santa Catarina, o processo correu na terceira vara federal de Itajaí, a sentença foi favorável a ela, e o INSS recorreu sobre as mesmas alegações, que ele havia cessado esse benefício, e indo para o TRF, Tribunal Regional Federal, da quarta região, que eu sempre lembro aqui, abarca Rio Grande do Sul, Santa Catarina e Paraná, decidiu que sim, que ela tem direito ao auxílio transporte, e também vou ler um trechinho dessa decisão. O auxílio transporte é devido a todos os servidores que utilizam meio de transporte público ou privado para se deslocar entre sua residência e local de trabalho, inclusive os que possuem mais de 65 anos, quando se servem de veículos próprios ou outros tipos de transportes que não assegurem isenção. É isso, então, favorável aí, INSS negou, sentença favorável em primeiro grau, recorreu, TRF manteve e ela continua com o benefício de auxílio transporte. Mais uma vez, gente, obrigada a todos que acompanham a Rede Previdência. Um grande abraço e até semana que vem.